todos bem? E aí, tudo certo por aí? Como é que vocês estão? Eu espero que estejam todos bem. Vocês viram que hoje a gente está combinando desde o cabelo da tia Tainá. Olha aqui, ó. De Com as nossas latim. roupas de vermelhinho. Olha aí, vocês estão vendo primeiro ano como a Essas gente. meninas estão pra frente, né? Vocês estão vendo primeiro ano. Mas simbora, primeiro ano. Não vamos perder tanto tempo mais, não. Para de conversa fiada e vamos para as habilidades de hoje. Vamos lá. Habilidade 1: compreender de que forma determinada expressão pode ser interpretada em razão de aspectos sociais e/ou culturais. Utilizar as estratégias verbais e não verbais para compensar as falhas, favorecer a efetiva comunicação e alcançar o efeito pretendido em situações de produção e leitura. Você já sabe que se nada der certo na vida da professora Tainá, ela vai virar locutora de rádio. A mim me gusta. Donde estamos é o que nós vamos falar hoje. Na aula de hoje, nós vamos ver um pouquinho de gramática para a alegria da Ila. Estar, mas gerúndio. Vamos ver preposições de lugar, expressões idiomáticas e viajar para Cuba. Então vamos lá, não é? Simbora, mis amores. E aí, povo e pova, prestem bem atenção. Perífrase verbal, o que que é? Nada mais, nada menos que uma locução verbal. Por que que vocês repetem tanto isso? Para vocês não esquecerem, não é, Tainá? Isso. Para vocês não esquecerem que uma perífrase é uma locução verbal. Como que nós utilizamos? O verbo estar, nesse caso, mas existem outros verbos que fazem perífrases, não somente o verbo estar. Como é o caso lá do nosso verbo ir, mais a, mais gerúndio, Sim. mais infinitivo, que vai ser o nosso futuro, né? É, e Perífrase de futuro. perífrase de futuro, justamente. Já o estar mais gerúndio, como o gerúndio trata-se de uma ação falada no momento, uma ação realizada no momento, a gente une aí o gerúndio, que é um verbo nominal, não esqueçam, porque eu tenho lá as formas nominais do verbo, que é o ando, o endo e o iendo, igualzinho no português, ado, ido, é a mesma, ando, é a mesma situação da língua portuguesa. Então, está mais gerúndio, ele é utilizado para quê? Para falar de ações realizadas neste momento. Só que de posse de uma locução verbal. Está, o verbo estar conjugado, mais o verbo no gerúndio. Lembrando que na língua não, perdão, na língua espanhola, a gente tem uma particularidade aí, que é o uso das expressões temporais, também chamadas de marcadores temporais, Temporales. que vocês podem utilizar para marcar o tempo e não, que não fique dúvidas daquilo que está sendo falado. Quando nós vimos lá a perífrase ir mais a mais infinitivo, vocês lembram que nós falávamos ali naquela aula exatamente sobre uma ação de futuro. Hoje nós estamos falando de uma ação do momento. Então é só lembrar o seguinte: o que é o gerúndio? Uma ação realizada no momento em que se fala. E é uma ação concreta de tempo. Em este momento, em estes momentos, esta semana, este mês, este Agora. ano, agora. Então é algo que está ali para mostrar para você que vai acontecer rápido. É, Isso. não tem uma distância para acontecer. E é uma certeza. É algo que vai acontecer com certeza. Por isso que ele é concreto, E por que que a certo? gente fala dessas perífrases? Prestem atenção. Lá quando vocês estiverem analisando os textos e a professora Tainá não estiver para traduzir, certo? Lembrem-se disso. O que que vocês vão fazer? Vocês vão usar, vocês vão observar e vão conectar justamente com esse fato de ser uma ação concreta de tempo, certo? Olha só o que é interessante também, galera. Essas expressões temporais e esses marcadores temporais vão ajudar vocês a identificar tanto a perífrase verbal, do estar mais gerúndio,
quanto também lá a perífrase do futuro. Então, todas as vezes que você encontrar um marcador temporal falando agora, neste momento, amanhã, esse ano, ano que vem, então, todas as vezes que vi mostrando algo, ou falando que vai acontecer agora, ou falando que vai acontecer depois, já atentem seus ouvidos, atentem a sua leitura, que vai aparecer ali uma perífrase verbal, ou seja, ela de futuro, presente, enfim, não importa. Mas é só você se atentar. Muito bem. Continuando, uso do gerúndio. Quem é esse gerúndio, gente? Só para dar uma lembradinha aí, há muito tempo, não muito tempo, né? Que nós não estamos assim tão velhinhas. Nós não estamos assim tão velhinhas. Mas teve há uns, mais ou menos, deixa eu ver, uns 8 anos. Vamos colocar aí, uns 8, 9 anos, mais ou menos. Surgiu aqui no Brasil uma onda do gerundismo. Aposto que os pais de vocês passaram por isso, não é? E até vocês, provavelmente, dependendo da idade. E dependendo também, a gente ainda pode encontrar pessoas que fazem esse que uso. Usa. Nossa, que dói no ouvido, dói. Hein? Dói. Você ligava ali nos call centers de qualquer empresa e aí você ouvia eles falarem assim, estarei ligando, estarei transferindo, estarei atuando. Estarei vendo o seu caso. Estarei vendo o seu caso. Estarei ligando para o senhor. Aí a gente... Estarei retornando sua ligação. E estarei um monte de coisa. É, aí você pode se perguntar assim, mas professoras, o gerúndio é uma ação concreta? É uma ação de momento? E é uma ação absoluta. Como é que você usa no futuro? Estarei, farei... ligarei, olha como não condiz. Por quê? Na locução verbal, eu tenho o verbo principal e o verbo auxiliar. Sendo que o verbo auxiliar, ele vai conjugar o teu verbo em primeira, em segunda e terceira pessoa, tempo e modo. Mas é o verbo principal que vai determinar a ação. E a ação é concreta, coisa da língua portuguesa. Já na língua espanhola, isso não se tem. Por quê? Quando a gente estudou lá o ir mais o infinitivo, ficou claro de que é uma ação de? Futuro. Hoje nós estamos vendo estar mais o gerúndio, que é uma ação do? Momento. Do presente. Do estar próximo. Isso, do estar bem próximo. Não é um futuro próximo, é algo que vai acontecer mesmo, que é algo concreto. É uma ação em curso. Você pode pensar nisso. É uma ação em curso, porque o verbo tem vários aspectos. A ação pode estar no começo, pode estar no meio, no final ou ainda uma ação acontecendo. Isso. Certo? Então vamos voltar lá para o nosso slide. Simbora. Slide. Isso. Olha lá. Uso do gerúndio, como nós podemos ver, para diferenciar, as ações elas são concretas. E elas têm ali um contexto de presente. Então, ação concreta, ação de gerúndio. Certinho? Por exemplo, sempre vou a trabalhar em mi coche, pero esta semana estou indo em autobús. Então, a gente tem aqui os nossos dois casos. Olha aqui, o verbo é ir, mais a, mais infinitivo, e aqui o nosso gerúndio. E né? Os dois estão marcados por marcadores temporais. Olha aqui o sempre. Sempre. Deixa eu mudar aqui meu marcador, né? Que tá muito estranho. Opa! Mudar meu marcador, que está muito estranho, apagar os slides. Então, a gente tem aqui os nossos marcadores temporais. Esta semana, olha aqui o sempre, porque é algo que está acontecendo, que sempre vai acontecer, e que é no futuro que vai continuar acontecendo. Vou trabalhar. Mas esta semana, especificamente esta, o que está acontecendo agora? Um presente, uma ação em curso. Estou indo. Isso mesmo. Certinho? E aí, como nós já sabemos, nessa aula nós também vamos falar um pouquinho sobre as preposições, né? Preposições de lugares e não só de lugar. Mas elas são utilizadas principalmente ali, dependendo do contexto, para localizar algo. O que são as preposições? Primeiro ano. São uma classe de palavra invariável
Por que que é invariável? Porque não vai flexionar nem gênero, nem número. Qual é a sua principal função? É a mesminha da língua portuguesa. Unir palavras dentro das orações. Quando se há esta união, se tem o uso das preposições. E elas têm ali um sentido muito parecido com o do português, na verdade. Elas possuem ali um contexto bem igualzinho ao da língua portuguesa. O que vai diferenciar é talvez ali a pronúncia. A pronúncia, claro, e a tradução. Então, simbora ver elas, amiga. Vamos lá. Então, vamos lá. Em espanhol, em espanhol, a. A. Porém, em português é um a. Acraseado. Isso. Então, ele não vai diferenciar que não existe crase em espanhol. Justamente. Ante. Diante. Barro. Sob. Con. Com. Olha aqui, ó. N e não M. M em português. N em espanhol. Sempre. Contra. Contra. Olha a diferença na pronúncia. Se escreve igual, mas pronuncia diferente. De. De. Desde. Desde. Também ali vai mudar um pouquinho, quase que uma supressão do S. Uhum. Durante. Durante. Olha a nossa pronúncia de novo. R vibrante e sempre vai pronunciar o A como A. E não durante, igual ao português, e sim durante. Aí pode até pegar aí o sotaque do sul, né? Durante. Isso. Que eles pronunciam ali todas as vogais. E com som de E e não com som de I. Isso. L com som de L e não com som de U. O com som de O e não com som e de U. E aí você vai pesquisar e vocês podem até pensar assim, ah, mas isso é uma particularidade da língua espanhola? Não, isso é uma particularidade do latim que nós brasileiros suprimimos na língua. Mudamos e aperfeiçoamos e deixamos mais fácil para nós. Para Porém, nós. Quando não é a hora da escrita, a gente acaba se confundindo muitas vezes. É verdade. In. Em. Com N e não com M. Entre. Entre. Hacia. Em direção a. Hasta. Até. Mediante. Que é o mediante ou por meio de, tem uma locução prepositiva ali. Ah, é, tá aqui. E o ácia também, né, amiga? Uma isso, também. Locução prepositiva. Em direção a, é o nosso ácia. É, porque a gente pode diferenciar aí o hasta e o ácia no seguinte, por exemplo, na língua portuguesa a gente fala até mais tarde, uhum. Não é isso? Em isso. Espanhol você nunca vai poder usar o ácia uhum. No até mais tarde, seria o... O hasta. É, que pô, sempre é até. Isso. Agora, e não pode, olha a diferença, em português, eu vou até sua casa. Isso. Então eu uso até. Uh-huh. Em espanhol, yo voy hacia tu casa, porque isso. É direção a, eu vou isso. Em direção à sua casa. Aí tem que ver a questão do contexto. Porque sempre, quando você for traduzir, você vai ter o até para os dois. Mas isso. Na escrita da língua espanhola, vai diferenciar. E faz diferença. Faz muita diferença. Para. Para. Por. Por. Também é só o R que vai diferenciar, tanto do para quanto do por. Segundo. Segundo. Sim. Sem. Não confundam esse sim com o nosso sim. Porque o nosso sim da língua portuguesa, em espanhol, é si. Isso mesmo. Sim é sem. Sou. B. É o... Sobre. Tá, falta um falta B aí. É igualzinho. Sobre. Sobre. Tras. Depois. Ou depois, desfaça. Depois. Olha, já depois. Foi ali no portunhol, hein, Aila Roxana? Pois é. Olha aí, outra palavrinha que pode confundir a gente. Tras já leva a intenção de que foi lá atrás. Isso. Né? Antes. E, na verdade, trás é depois. Depois. É o que vem trás. Trás de mim, depois de mim. Justamente. Versus. Versus ou contra. Via. Que é o via. E aí, alguns outros exemplos. El perro está delante de la casita. O cão está diante da casa. El perro está... Aqui, ó, está delante, está detrás de la casita. Está atrás da casa, o cão agora. El perro está al lado de la casita. O cão está ao lado da casa.
El perro está encima o sobre la casita. O cão está em cima ou sobre a casa. Então, nós temos aqui o uso do quê? Dos nossos... Das nossas preposições. Isso, eu ia falar dos nossos prepositivos. dos nossos preposições. Junto com o verbo estar, porque já que indica lugar, você pode utilizar lá a conjugação do verbo estar, conforme nós já vimos nas nossas aulas. Isso. Vamos ver outro agora, indicando também localização? Agora vamos ver aqui com o nosso bonequinho, que é o nosso Mauro. Então, onde está Mauro? Na primeira imagem? Debaixo. Debaixo de. O que que ele está? Onde que está Mauro da bola? Diante. Delante de ou na frente desse. Mauro está agora detrás de la caja. Está atrás da caixa. Mauro está sobre la pelota. Sobre, tem o mesmo contexto, né? É, que é em cima. Em cima. Da bola. É, Pablo está al lado tanto de la pelota quanto de la caja. Justamente. Que ele está ao lado. Mauro está à la esquerda, à sua esquerda, de la caja, da caixa. Mauro está à la derecha de la pelota, da bola, à direita da bola. Agora, esse Mauro é demais, ele não para, hein? Eita, eu já cansei. Mauro está dentro de la caja. Está dentro da caixa. E agora, Mauro está em meio de la pelota e de la caja. Está no meio, na verdade, né? É, no meio, entre as duas ali. Entre as duas. Gente, esse Mauro é uma criança, né? Porque ele não para, ele fica embaixo da caixa, na frente, em cima, de trás. Nossa Senhora, ô menino, que apronta! Agora vamos para algumas expressões idiomáticas. E aí a gente pode pensar o seguinte, o que são expressões idiomáticas, Tainá? São aqueles recursos de linguagem e que possuem um significado um tanto diferente do que a gente leva ao pé da letra. Ou seja, são aqueles nossos ditados populares, muitas vezes. Se a gente for analisar ele ao pé da letra, não vai fazer sentido. Não faz sentido. Né? É uma coisa assim que eu sempre vou confundir. Vou mostrar para vocês. Olha, eu vou falar dos ditados populares só com a professora Tainá. Escuta bem. Ela fala pelos cotovelos. Ai, ai. Escuta aí. Vive com dor na boca do estômago e dói muitíssimo quando ela anda a sua batata da perna. E aí? E aí? Olha como a gente usa essas expressões o tempo inteiro na língua portuguesa e a gente nem percebe, né? Então, falar pelos cotovelos, boca do estômago, batata da perna. O estômago tem boca, gente? Nunca, né? Tem uma batata, um pé de batata aqui na minha perna? Não tem. Só que quando a gente fala assim, todo mundo já entende, já conhece. Já sabe o contexto, não importa, né? Se a pessoa ela estudou só o prézinho ou estudou, já é doutor. Isso. Ele sempre vai entender através dessas expressões. Vai conseguir fazer essa diferença. E são expressões que vocês podem pensar o seguinte, são expressões que vão valer tanto na Europa... quanto nos países aqui da América do Sul, onde nós moramos, e tem muitos países que falam a língua espanhola, que é diferente das expressões que nós temos visto a cada aula própria dos países. Então, vocês têm que lembrar o seguinte, a expressão idiomática, é uma gíria, professora? É próxima. É quase uma gíria. Podemos ali dizer que vai se assemelhar a uma gíria, mas é só um grupo de pessoas que fala? Não, qualquer pessoa ali na sociedade pode falar. Só que, como não dá para fazer a tradução literal, ao pé da letra, palavrinha por palavrinha, você vai ter que se preocupar em compreender o que eu falo todas as aulas. O contexto. Eu tenho que saber o que é contexto. Não tem para onde correr. Se eu não souber, não vou conseguir compreender. Não é traduzir. Por quê? Vamos pensar aqui. Hablar por los codos. Falar pelos cotovelos. Literalmente não tem sentido. Como que eu... Não tem como você ficar aqui, né? Cotovelo. Não tem como. Não tem nenhuma boca aqui. Não tem nenhum contexto, na verdade, não é?
Mas, quando você compreende a expressão, se torna mais fácil. Isso. Então, e tem mais. Isso é questão de Enem. Muitas questões de Enem envolvem as expressões idiomáticas. Então, você aí pode pesquisar. Você vai encontrar sites e mais sites com inúmeras expressões e que não são expressões específicas de cada país, mas são expressões que você pode utilizar lá na Europa e aqui também na América do Sul. É isso. Vamos lá, então? Então, vamos ver algumas expressões. Al dedillo, que é o mesmo que? De cor salteado. Então, eu não vou, se eu colocar lá no meu Google Tradutor, conosco al dedillo esta ciudad porque vivi muchos años allá. Aliá, quando eu colocar tudo isso aqui lá no Google Tradutor, ele vai traduzir algo que não tem nada a ver. Ele vai traduzir conheço o dedinho, essa cidade, porque vivi durante muito tempo, muitos anos lá. Olha como não vai fazer sentido. Olha por que você não pode só utilizar o Google Tradutor. Isso, agora, a partir desta aula, você já vai saber que al dedillo, ele é o quê? Ele é uma expressão idiomática. E aí você também pode pesquisar lá naqueles dicionários de expressões. Isso. Não é? Você pode ter acesso. Como é que eu iria traduzir essa frase, então? Conheço de cor e salteado esta cidade porque morei durante muitos anos lá. Próximo. En menos que canta un gallo. Num piscar de olhos, num instante. Não te preocupes que eso lo arreglamos en menos que canta un gallo. Ou seja, piscou, consertamos. Isso. Não se preocupe que a gente vai consertar rapidinho, num piscar de olhos. Então, se eu colocar de novo lá, em menos que canta um gallo, também não vai fazer sentido. Lá, que eu digo, é no Google Tradutor. Com pelos e señales. Em todos os detalhes, tintim por tintim. É uma expressão antiga essa aqui da língua portuguesa, que é o tintim por tintim. Tintim por tintim. Me conte tudo. E sabia, Ila, sabe por que eles usam esse com pelos e señales? Por quê? Eles utilizam como se fosse voltado para os detetives. Olha, que interessante. Porque eles são detalhistas. Porque um detetive, quando ele vai analisar a cena de um crime, ele olha, ele cata cada cabelinho, cada fio de cabelo, cada sinalzinho, cada coisa que tiver fora do lugar, ele vai lá pegar. Então, por isso que é com pelos e señales, que é o nosso tintim por tintim, que legal. É o detalhismo. Que é com todos os mínimos detalhes. Olha aí. Siente-se aqui que te explicarei com pelos e señales toda a história. Mais uma vez a professora Tainá sendo representada. Não adianta contar pela metade, gente. Ela não se contenta. Até parece que sou só eu, hein? Ah, não. Uhum. Senta aqui que eu vou te explicar tudo tintim por tintim. Então vamos lá. Agora a gente tem aqui uma lista com várias outras expressões idiomáticas, certo? Então, vamos ver cada um deles. Echar de menos. Sentir saudades, mas não é qualquer saudade. Fala aí pra eles, Tainá. É aquela saudade, assim, apaixonada. E sabe o que é interessante? A palavra saudade, ela não existe uma tradução para língua alguma. O único país que sente saudade é o quê? É o Brasil. Sabia disso? Olha que interessante. Acredito que vocês deveriam saber disso, não é? É. Nenhum outro país sente saudade. Ele sente falta. Mas não sente saudade. Tanto que quando um espanhol vai traduzir um que saudade, ele coloca o que falta, não é isso? Ou que estranho, te estranho. Coisa assim. Mas agora, quando você está apaixonada, e você quer dizer que aquela pessoa está fazendo falta para você, te echo de menos. E não é encher de menos, tá? É. Te echo de menos. É diferente. Depois olha vocês aí, vão a diferença olha do aí verbo. Olha aí por que é uma expressão também idiomática. Porque é encher de menos. Olha aí. Não esvaziar. Quase como esvaziar. Uhum. Né? E não é isso, na verdade. Com você, eu me sinto vazio, eu sinto saudade. Olha aí. Oh. Simbora lá continuar com as nossas palavrinhas. Echar um jarro de água fria.
Jogar um balde de água fria. Sabe quando você está empolgado e alguém chega, faz o quê, Tainá? Te joga um balde de água fria. E aí acaba com tudo, né? É. Acabou com toda aquela tua empolgação, porque a pessoa foi lá e disse que aquilo não estava bom, que aquilo não dava certo. Às vezes, também acontece quando você está com um plano. Ai, eu quero montar isso, eu quero fazer aquilo, eu quero fazer assim, assado. E a pessoa diz, ah, não, isso não vai dar certo por causa disso, disso, disso. Echar um jarro, de água fria. Echar um jarro de água fria. Jogar um balde de água fria. Encontrar a porta cerrada. Encontrar a porta fechada. Alguns têm a tradução exata, não é? É, igual... mas só que o que é esse encontrar essa porta é fechada? É quando você... Eu dei de cara com a porta. Isso. Eu fui lá na sua casa e encontrei a porta cerrada. Ou eu fui procurar um emprego e encontrei a porta fechada, dei de cara com a porta, esse sentido aí. Tem a tradução literal, mas a gente tem que procurar aí o contexto. Isso. Em tempos de Mari Cartagena. No tempo da onça. É, lá antigamente. Bem antigamente, lá né? Lá no tempo do... A gente diz que a roda era quadrada. Isso, por aí. É isso mesmo. Porque as outras coisas, elas são mais estranhas de exemplificar. E eu não vou falar. Mas, enfim, vocês entenderam o contexto. Estar al corriente. Estar a par, conhecer o sentido, saber do que o outro está falando, não é? É quase o nosso tintim por tintim também. É. Né? É eu quero estar a par, só que aí é uma expressão idiomática mais formal, né? Isso. Algo ali mais estar al corriente. Quero estar al corriente del assunto. Quero estar a par do assunto. Justamente. Estar em la luna. Isso é coisa que a Ila vive. Antes que ela jogue a culpa em mim. Não pude, né? Tudo bem. Estar em la luna. Estar no mundo da lua, gente. De vez em quando. Só às vezes que ela fica, entendeu? Mas ela olha é muito... Só. Ó, pode prestar atenção nos exemplos que ela dá. São romanceados, tudo relacionado à poesia. Então, onde ela vive? No mundo da lua. Ah, tá bom, então. Não deu certo. Não consegui. Estar em cuclilhas. Quase que não sai. Pois cuclilha. É. Está de cócoras. Está abaixado. Está abaixado. Pode ser ali o que a gente chama de estar na surdina, né? É. Escondidinho, só ouvindo. E às vezes até atrás da porta. Uhum. Estar hasta los topes. Está cheio, saturado. As mães adoram dizer essa frase. Ainda bem que eu não digo lá em casa. Uhum, mas pouco. Vez por outra eu escuto os vizinhos. Eu estou de saco cheio. Eu estou saturada de você. Só às vezes que eu escuto. Estou cansada disso. Olha aí. Estar hasta los topes. Eu estou hasta los topes com vocês, meninos. Que não hacen nada em minha casa. Né? Que esse dedede é o que a mãe fala. Que a gente só ouve até as vizinhas, as vizinhas. A gente só ouve o que a mãe da gente fala até... Eu já estou de saco cheio. É. Aí o resto a gente não ouve mais. A gente só ouve... Em seguida. Fichar a la hora. Chegar pontualmente ao trabalho ou a outro lugar. Chegar... A me gusta de pessoas que fichar a la hora. Chegar em ponto, não é? São pessoas pontuais. Muito que bem. Se marcou meio-dia, ela está lá... 10 para o meio-dia. Olha que coisa boa. Força de enchufes. Com um pistolão, aquele que tem um amigo, aquele que banca, sabe? O famoso pistolão que te banca ali por trás. É, não é nem uma frase que eu uso muito, então é. Eu não sei nem como é que eu vou colocar aqui, mas vamos pular para a próxima, né? Fulano e Mengano. Fulano e Beltrano. Ah, é fulano e Beltrano que a gente Isso. fala. Então, fulano e Mengano. Isso mesmo. É quase parecido com o do português. Mesmo contexto, né? Guardar a vez. Guardar o lugar de alguém na fila. Eu vou guardar a vez de minha irmã. Eu vou guardar a vez de minha amiga. Ou pode ser na fila, pode ser no banco do ônibus. Ah, sim. Olha, a gente fazia muito isso quando a gente ia para a faculdade. Bastante. A gente guardava o lugar do fulano. Era. Então, guardar numa sala de aula, guardar... Na nossa época nem tinha WhatsApp, né? Não. A gente já sabia quando... O horário. O horário. Golpear la puerta. Bater na porta, que é literalmente bater na porta, né? Aí alguém golpeando la puerta. Uhum. Tem alguém ali batendo na porta. Justamente. Golpe de graça. Tiro de misericórdia. É quando você vai lá fazer alguma coisa e
é a última ideia que você tem, a última possibilidade, é a última solução. Isso mesmo. Então, é o nosso tiro de misericórdia. É a minha última tentativa. Vai lá. Golpe de mano. Ah, assalto brusco, não é? Algo que quando você é assaltado, você vai passando e... E a pessoa pega de uma vez o seu celular. Isso. Ah. Golpe de Estado. Golpe de Estado. Não tem nem o que traduzir. É. A ser el ganso. Dizer bobagem para divertir os outros. Acho que a minha risada já disse tudo, já né? Já disse, né? Que nós somos peritas no assunto. Vou nem dizer que ela ia colocar como em mim de novo. Não, gente, eu vou me incluir porque eu acho que eu sou melhor do que ela nessa... Olha só. De vez em quando, assim, eu consigo fazer... A ser la vista gorda. Ah, fazer vista grossa. É, deixar passar. É, não dar atenção. Fingir que eu não vi. A ser el tonto. Fazer aplacadas. É como... Você se faz de besta. É. Literalmente. De bobo. De bobo. É o mesmo de baixo ali. A ser el tonto. A fazer-se de bobo, né? Hablar por hablar. Falar por falar. Hacer la pelotilla. Puxar o saco, adular. Olha o verbo lá do meu estado. Adular. Do Nordeste. É Vamos verdade. Adular alguém. Hacer novillos. Nós não fizemos isso e vocês também não fazem, que é matar a aula, cabular a aula. Então nós temos ali inúmeros, gente. São tantas expressões que se a gente for falar e dar exemplo em cada uma, a gente vai... Ficar até amanhã aqui. É verdade. Mas vamos ali de novo, rapidinho, só para a gente terminar essas expressões. Eu sei que pode estar cansativo, sei que você pode já estar ali quase dormindo, mas vai me dizendo ali quais são as expressões que você conhece e qual é a que você vai começar a utilizar a partir de agora também. A cada dois por três. Virar e mexer, com frequência. A cantar las 40. Dizer o que pensa, Tainá. Uhum. É só associar, gente. Coloca aí, professora Tainá, fica tudo certo. Aguar la fiesta. A gente tinha um colega, né? Estragar, melar. Sempre tem um que vai lá, tá todo mundo bem, todo mundo feliz, ele vai lá e aguar la fiesta. Tá tudo ruim, tá tudo errado e acabou e vai todo mundo embora. É verdade. Alucinar em colores. Ficar muito surpreso. Olha aí, ó, nada a ver a tradução. É. A pierna suelta. Dormir à vontade. A mim me gusta la pierna suelta. Isso é verdade. Pero não puedo. Andar por las ramas. Desviar do assunto. É o que eu acabei de fazer, né? Só às vezes. Acabei de falar que eu gosto de la pierna suelta e andar por las ramas. Vamos olhar, vamos embora, vamos mudar de assunto. A arreganhar dientes. Sem reclamações. Uhum. A simple vista. A primeira vista. Ai, quando você tá apaixonado. Isso. E você vê aquela pessoa. Viu o que eu falei pra vocês? Ai, lá vai eu, né? Viajar de novo no romance. Bocata. Acabar em sanduíche ou uma rápida refeição. Seria acabar em pizza. É. Tudo acaba em pizza, que é algo simples, rápido, né? Uhum. Cachondeo. Brincadeiras ou fazer das suas, né? Seria ali brincar. Ah, você faz alguma coisa e alguém diz assim, ah, brincadeira. Ah, é brincadeirinha. É. Ah, você já tá aprontando das suas, né? Isso. Já tá ali fazendo, querendo pegar alguém numa piada. Isso. Então está de cachondeo. Calcular a horímetro. Fazer o cálculo de aproximados, de proximidade, na verdade. Ali esse horímetro vai dizer, é o nosso olhômetro. Isso. Vou calcular no olhômetro. Isso ali mesmo. Ali eu vou ver qual é a distância ali no meu olho, eu acho que é 1,20m, 1,24m, por aí. Cambiar la chaqueta. Atuar de forma diferente. Olha que não tem nada a ver, porque cambiar la chaqueta é tirar o colete. Nada a ver, não é? Né? E agora nós vamos viajar. Vamos para a nossa vinheta. Roda a vinheta. E vamos para Cuba. E aí, meu povo? Vamos lá. Vamos descobrir as nossas curiosidades. Vamos ver ali algumas coisinhas sobre a Cuba. Então, vocês viram lá no início que a capital de Cuba é Havana, que o presidente é Miguel Díaz, que existe aproximadamente 11,33 milhões de pessoas
e que fica na América do Norte. A sua moeda é o? Peso, convertível em peso cubano. Uhum. E a ilha de Cuba, ela é formada principalmente por planícies onduladas, com colinas e montanhas mais escarpadas, situadas maioritariamente na zona sudeste da ilha. Em sua maioria. Isso. E o ponto mais elevado é o Pico Real del Turquino. Que tem 1.974 metros de altura. Olha aí. O clima é tropical, embora tenha temperado pelos ventos alísios. É um clima ali tropical, mas que venta bastante. É bem gostosinho de estar. E aí, vamos ver algumas curiosidades de Cuba. A comida típica deles é arroz. Olha que legal. Só que ele é mais avermelhado. Por quê? Parece uma espécie de baião de dois. É. Porque ele é misturado com o caroço do feijão e fica uma delícia. E eles também têm uma batata, que é uma batata doce, feita, produzida especialmente em Cuba. E claro, não é? Por ser um país com muitas praias, os frutos do mar estão ali em todos os pratos para realçar. Praias. Cuba tem inúmeras praias, como a gente acabou de falar. Lindas, belíssimas. As mais conhecidas são a Cayo Largo, Veradero e Trinidad. Olha aí. Que mais? Aluguel de carro ou táxi. A gente já até falou, né? Do Cocotax, na Bolívia. Isso, que são eles... os triciclos, eu né? Eu esqueci agora como isso. É que fala. Que eles não usam capacete. Então, dentro da cidade, dá para fazer tudo a pé ou de Cocotax. E Uber cubano, que são os carros normais que levam as pessoas que, como se fossem Uber, certo? Basta pedir para o hotel ou pousada onde você estiver e chamar que ele vem. Então, assim, vocês podem perceber que essas são algumas curiosidades de Cuba. É bem mais cômodo, bem mais prático. E agora vamos ver as expressões. Vamos echando. Quando o cubano não se sente à vontade em algum lugar, o mais provável é que ele passe muito tempo, não é? Antes de ir. É que ele não passa muito tempo antes de ir. Ele peça, vamos acechando. Vamos embora. Eres um barco. Ah, se deseja algo para a última hora. Deixar algo para a última hora. Ou seja, que não seja preguiçoso. Uhum. O famoso preguiçoso. Quem deixa as coisas para a última hora é preguiçoso. Correr um 10. Não se trata ali de uma qualidade, mas significa como tomar um ter um descanso para depois continuar o seu trabalho. Isso. Depois do almoço, a cesta. Isso, a cesta. Tem a mesma. Tumba-tumba. Não há cemitérios próximo. Este é um modo imperativo e que indica que deve ali, ir devagar, porque tem mais coisas urgentes para serem feitas. Vai com calma. Isso. Você quer morrer? Vai então, devagar. Vai devagarzinho, com calma, não se preocupa que vai dar tudo certo no final. Olha. Estás em llama. Se você ouvir isso, significa que você deve, não precisa, na verdade, se assustar. Não leve ao pé da letra, você não está pegando fogo. Fogo no seu cabelo, mas que você está o quê? Você está autorizado a ofender-se. Você está ali, na verdade, dizendo que é feio, chato, desagradável. Se alguém disser que você está em llama, está dizendo que você é muito chato. Isso. Dale piano. Ninguém está lhe pedindo um toque, uma peça que você toque, mas que você deve se preocupar, mas que não se deve se preocupar com a música. Se trata de dar uma bofetada em alguém. Vou dar até um piano se não te calar. Então eu vou te dar um tapão. Isso mesmo. Então essas foram as nossas expressões, a nossa aula de hoje. Se você tem mais dúvidas, querem procurar mais coisas, vão lá nas nossas referências bibliográficas e... manda pra gente, pesquisa, como nós já pedimos, faz vídeo, comenta nas nossas aulas, manda pro professor presencial e manda pra gente que a gente vai ter o maior prazer em ajudar vocês, tá bom? Comentem lá no YouTube. A gente tem o maior prazer em ler as mensagens e responder cada um de vocês, tá bom? Tá. Tô esperando a sua mensagem.
Tá certo, galera. Conta lá quais foram as palavras que você aprendeu, quais são as novas expressões e o que, que você quer utilizar. Como você vai utilizar. Tá bom, meninos? Tchau, tchau. Nos vemos na revisão. Beijo.